Vai levar a segunda pele, monstro? Bora. Ixi, Mário. Olha a brincadeira aqui. Já começa assim, é? Tá, pô. Planet Cross tá na área. Tem pouca coisa, né, gigante aqui? E aí, o que foi que deu aí? Sim, amigo, os parafusos, hein? Já. Não, o reparo do óculos aqui tu tirou, foi? Tirei, mano. Pra que danado eu quero óculos com uma viseira dessa? Manda pro espaço. Ei, tu, o bichinho, o... Piruque? É, ei, meu irmão. Isso aqui é bom pra tu, isso. Embaça não. Tem a luva da LS2, daí tá. Pronto, começou. Já era. Acabou-se. Já dormiu. Botar um cano esporte. Ó, oh, é. Tu botar na tua R1 daí. Aí dá certinho, né?